Seguinte, tem mais Corinthians no Globo Esporte. Daqui a pouco uma reportagem especial com o técnico Tite, que vai comandar o Timão pela quinta vez na Libertadores. Ouve o que ele fala. Quem não sabe o que é para o corintiano ser campeão da Libertadores? Ele é muito mais do que a conquista do título, um resgate de autoestima, de valor, de orgulho próprio. Corinthians já chegou a El Salvador, uma cidadezinha que fica lá no deserto do Atacama. Essas são as imagens do desembarque do Corinthians. O time estava hospedado em Santiago, foi para essa cidade só para jogar. E agora você vai conferir uma reportagem especial com o Tite, o cara que comandou o Corinthians 5 vezes em Libertadores. Intensidade. Mágoa. E redenção. Hoje começa a quinta Libertadores de Tite no comando do Corinthians. Mostramos algumas imagens que simbolizam esses anos para o treinador. E para cada uma delas, mil palavras. Tem que ser hoje pra jogar no Corinthians! O primeiro jogo que a gente perde na Libertadores, de ver você demitido, furou tudo. Que sacanagem. Hoje você fala sobre o Tolima com mais leveza. Demorou? Demorou. Demorou para superar? Demorou. Para engolir, demorou. Mas a gente procurando o porquê. A gente fica procurando o porquê. E o porquê, às vezes, ele só é respondido com o tempo. O tempo se encarrega da resposta. Aí. Chegou a hora de soltar um grito! O Corinthians é campeão da Copa Libertadores da América! Eu não consigo dimensionar até hoje. Até hoje eu tenho relatos de pessoas, de corintianos, que falam para mim, Tite, obrigado. E eu coloco assim, verdadeiramente, obrigado é recíproco. Vocês não agradecem a mim. Eu agradeço ao clube, eu agradeço a vocês, torcedores, aos atletas, porque a gente foi um conjunto que venceu. Invencibilidade! Eu vou dizer uma coisa. Fazer 14 jogos e ser invicto, eu não tenho a dimensão. Mas que vai demorar muito para alguém fazer, ah, isso vai. Isso vai. Bola pra área. Cabeçada pro gol! Fortes emoções. Pacaembu, quartas de final, 1-0 no Vasco. Loucura, maluco, crazy. Aquele jogo. Da defesa do Cássio, do gol do Paulinho e do Tite expulso. Gritando do lado de lá do alambrado. Paulo por trás, só para abastecer, que tem dois retornos. Se nós perdêssemos, eu ia carregar um peso na minha consciência por resto da minha vida. Tem que ter uma forma de passar alguma informação de estar presente. Encontrei essa. No ano seguinte, outra vez o Boca Juniors pelo caminho. E tá aí uma mágoa que não se resolveu. Eu acho que é a primeira vez na minha vida que eu fui cínico. Mas eu fui muito cínico. Eu fui até o árbitro e aos bandeiras e falei para eles parabéns e apertei bem a mão. Mas olhei lá dentro de cada um. Do bandeira da minha frente, então, bah! Mas olhei lá dentro e puxei duas vezes a mão dele. Não posso falar mais, né? A única coisa que eu posso fazer. Mas fui muito cínico. Numa noite em que nada deu certo para o Corinthians, o time sofreu com a forte marcação dos argentinos. Mas o pior foram os erros da arbitragem. Não quero mais nem ver ele na minha frente. Se eu tivesse a opção, eu não gostaria. Não quero. No ano passado, uma eliminação inesperada. Dentro de casa, ainda nas oitavas de final e contra um time até então desconhecido. Sabe o que me chamou a atenção? A primeira coisa foi o abraço do Gil com o Renato Augusto. Depois eu vi que era o jogo do Guarani do Paraguai. E aí eu faço o seguinte link. Isso daqui nos remeteu. O abraço do Renato Augusto Gil nos remeteu a ser campeão logo em seguida, porque o time amadureceu. E o time aprendeu que em alguns momentos tu vai ter que aprender com a adversidade e com o time jogando melhor do que o teu, mesmo tendo uma história menor do que a tua. É, Tite, cada Libertadores é uma história para contar. Tu não sabe o que é pro corintiano ser campeão da Libertadores. Ele é muito mais do que a conquista do título, um resgate de autoestima, de valor, de orgulho próprio. Porque todo mundo, a gente era sacaneado, chacota de todo mundo.
E hoje não. Hoje eles nos olham de uma maneira diferente.